Olá pessoal, sejam muito, mas muito bem-vindos de volta a mais um boletim de notícias aqui do canal Fabiana Cardoso. E vamos de notícia boa, gente, porque é isso que eu vou trazer nesse vídeo aqui a partir de agora com todos vocês. Eu vou trazer aqui três informações, tá? Três informações a partir de agora nesse vídeo aqui para todos vocês. A primeira informação, que é uma notícia maravilhosa, vamos falar de antecipação do pagamento do Auxílio Brasil aqui nesse mês de julho. Muita atenção, vamos falar sobre antecipação de pagamento dos beneficiários do Auxílio Brasil, sim, aqui nesse mês de julho. Vou trazer uma segunda informação aqui de um novo auxílio emergencial no valor de R$ 800. Muita atenção, é notícia de última hora, novo auxílio emergencial no valor de R$ 800. Eu vou trazer todos os detalhes, quais são as famílias do Auxílio Brasil que vão ter acesso a este novo auxílio de R$ 800. Eu vou trazer todos os detalhes também nesse vídeo aqui para todos vocês. E uma terceira informação a respeito da liberação do empréstimo consignado. Muita atenção, notícia de última hora a respeito da liberação do empréstimo consignado. Vídeo lotado de novas informações. Se eu fosse você, não ficaria grudadinho nesse vídeo, porque tem muita notícia, muita informação importante que vocês precisam ter acesso. E eu vou explicar tudo nos mínimos detalhes a partir de agora nesse vídeo aqui para todos vocês. Antes, é claro, não esqueçam de se inscrever aqui embaixo nesse canal. Logo aqui embaixo tem a palavrinha chamada inscrever-se em vermelho. Clica em cima, gente. Clicou, você já tá inscrito automaticamente aqui nesse canal. Ativa o sininho das notificações, né? Muito importante para acompanhar aí todas as novidades. Para quem tá mexendo através do Facebook, gente, compartilhe o máximo que vocês puderem. Afinal de contas, é só notícia boa que eu vou trazer nesse vídeo aqui para todos vocês. Então, compartilhe o máximo que vocês puderem. E claro, deixa o like. Você já deixou o joinha no vídeo, gente? Deixa o like, deixa o joinha, não custa nada. Deixa o dedinho no, em cima do joinha, porque dá uma força tremenda aqui para o nosso canal. E claro, eu também estou lá no Instagram, aguardando todos vocês que são inscritos aqui nesse canal. Fabiana Cardoso, contadora, tá? A gente segue lá na minha página, porque eu estou lá levando informação e orientação para todos vocês que são inscritos aqui nesse canal. Vamos lá direto para as informações. Vai ser um vídeo bem rápido, breve, bem objetivo, trazendo aqui essas três informações aqui para todos vocês. Olhem só, pessoal, notícia mega importante para as famílias de baixa renda, né, de Belo Horizonte. A primeira informação que eu vou trazer aqui nesse vídeo. Alô, alô, Belo Horizonte, tá? Notícias do auxílio emergencial. Muita gente me perguntando, tá aqui, ó. Acabou de ser divulgada aqui pela prefeitura informações a respeito do auxílio emergencial, né, de Belo Horizonte. Olha só, prorrogação do auxílio Belo Horizonte deixará de fora mais de 45 mil famílias, porém vai continuar pagando o benefício para 75 mil famílias. As 75 mil famílias que vinham recebendo o benefício vai continuar recebendo esse auxílio emergencial. Eu vou trazer todos os detalhes a partir de agora aqui para todos vocês, ó. A continuidade do auxílio Belo Horizonte com o pagamento de mais quatro parcelas não irá contemplar 45 mil famílias em situação de pobreza e de extrema pobreza na capital. Conforme o anúncio feito no início deste mês, a prorrogação do programa prevê que 75 mil famílias sejam beneficiadas. O número de contemplados é inferior ao de, né, 121 mil famílias em situação de extrema pobreza e de pobreza cadastradas no CadÚnico. Ou seja, lá no CadÚnico tem 121 mil famílias, porém só 75 mil que já vinham recebendo, né, no ano anterior, vai continuar neste ano e no ano anterior já vai continuar recebendo benefício. Ou seja, por ser um ano eleitoral, tá, e por não ter mais estado de calamidade pública, eles não puderam ampliar o número de beneficiários. E por esse motivo, apenas as 75 mil pessoas que vinham recebendo o benefício, que serão contempladas aí com mais quatro parcelas. Segundo aqui, ó, a informação, o documento assinado pelo prefeito, né, que foi encaminhado para aprovação da Câmara Municipal, prevê que as famílias em extrema pobreza vão receber mais R$ 800 parcelados em quatro parcelas de 200, né, que está cadastrado para receber o auxílio e se encontra em situação de pobreza, vai receber aí R$ 400. Quem, gente, olha só,
muita atenção nessa parte aqui, é muito importante, ó. É, famílias em extrema pobreza vão receber mais R$800 em quatro parcelas de R$200, tá? Muita atenção, extrema pobreza é R$800 dividido aí em quatro parcelas de 200. Quem está cadastrado para receber o auxílio e se encontra em situação de pobreza, vai receber aí o valor de R$400 em quatro parcelas de R$100. Ficou bem explicado aqui com relação aí aos valores que vocês vão receber? Extrema pobreza, R$800 dividido em quatro parcelas de 200. E os que estão cadastrados em pobreza, tá aí R$400 dividido aí em quatro parcelas de R$100. Então tá aqui informação divulgada aqui pela Prefeitura, né, de Belo Horizonte, aqui as últimas atualizações aqui para vocês. Assim que sair mais notícias, novidade, eu volto correndo para trazer aqui para todos vocês. Segunda informação, daqui a pouco eu falo sobre a antecipação do pagamento do Auxílio Brasil aqui nesse mês de julho. Muita atenção, porque muitas pessoas estão me perguntando assim, Fabiana, a respeito da liberação do empréstimo consignado, essa informação de que só vai ser liberado lá no dia 15 de agosto, essa informação lá é oficial? Gente, essa informação ela não é oficial, essa informação não veio, né, através do Ministério da Cidadania. Quem está divulgando essa informação são as financeiras, né, todas as financeiras que divulgaram que, né, a liberação seria lá no dia 13, né, de julho, não aconteceu. Então é isso, gente, são especulações, não tem nada oficial. Aí uma inscrita me perguntou assim, Fabiana, mas opinião sua, você acha que o governo só vai liberar mesmo lá no mês de agosto? Gente, se vocês querem saber a minha opinião, tá? Como o presidente Bolsonaro tem até o dia 23, por volta do dia 24, para sancionar, esse é o prazo que ele tem dentro da lei, ele depois da aprovação lá dentro do Congresso Nacional, a partir daquela data em diante, o presidente Bolsonaro tem até 15 dias para sancionar. Ele pode sancionar a qualquer momento, tá? Então ele tem ali até por volta do dia 23, 24 para estar sancionando aí essa liberação do empréstimo consignado, essa MP número 1106. Então eu não vejo, tá, gente, o governo federal depois dessa sanção demorar tanto para fazer essa liberação. Eu, Fabiana Cardoso, não acho, tá? Opinião minha, isso é uma opinião. Não acho que vai demorar tanto até o dia 15 de agosto, não. Provavelmente, tá? Deve sair um pouco antes. Mas, gente, tá? A gente deve aguardar a informação oficial que vai vir naquela regulamentação tão aguardada aí por todos os beneficiários aí do Auxílio Brasil. Então, gente, tá? 18 de agosto é uma data que não é uma data, sim, está sendo divulgada pelas financeiras. É uma informação extraoficial. Não é oficial porque não veio do Ministério da Cidadania. Então, pode ser que semana que vem o presidente sanciona nessa medida provisória. Logo em seguida, né, o Ministério da Cidadania libera aí essa regulamentação, né, e já divulgando a data que vai ser liberado o empréstimo para todos vocês. Então, né, não é que vai ser no dia 15 de agosto, não, gente, tá? Se Deus quiser, esse governo vai nos surpreender aí, tá? E vai liberar esse empréstimo consignado antes, ainda nesse mês de julho aqui, para todos vocês que são beneficiários do Auxílio Brasil. Agora, muita atenção, gente, tá? Recado rápido aqui para vocês que são beneficiários do Auxílio Brasil. Antecipação de pagamento, principalmente vocês que são novos aprovados. Muita gente, principalmente os novos aprovados, não sabe dessa informação que eu vou passar aqui abaixo de agora. Quando o seu calendário, gente, tá? O seu NIS cai na segunda-feira, o seu pagamento é antecipado para sábado. Então, ou seja, o NIS final 01 que está me assistindo, está lá no calendário oficial, vocês vão receber o pagamento no dia 18, que é na próxima segunda-feira. Amanhã, no sábado, a grana já vai estar liberada aí na conta de todos vocês. Para quem não sabia, principalmente para os novos beneficiários, né, aprovados aí do Auxílio Brasil, é antecipação de pagamento. O calendário que cai na segunda-feira, pode ir lá no sábado, que a grana já está na conta de todos vocês. Essa informação é sempre confirmada pela Caixa Econômica Federal há vários meses, desde o início do pagamento do Auxílio Brasil. Isso acontece, então, muita atenção. Não vai passar o final de semana sem dinheiro, não, gente, tá? Amanhã, quem tem o NIS final 01, a grana já vai estar lá na conta, tá? Esperando todos vocês aí, grana liberada para todos vocês aí que tem o NIS final 01, que tá aí me assistindo aqui nesse momento, gente, tá?
Olha só, gente, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para continuar acompanhando todas as notícias. Eu vou ficando por aqui, tá? Uma ótima sexta-feira para todos vocês, uma sexta-feira abençoadíssima. Vou ficando por aqui, um grande abraço e até o nosso próximo vídeo.